Eu quero compartilhar com vocês muitas artes florais, mas muitas. E também atualizar as orquídeas, as phalaenopsis e as doritaenopsis após a limpeza. No último vídeo eu compartilhei a forma que eu tenho limpado e ao mesmo tempo prevenido contra os ácaros. Então, olha, estão muito bem. Alguém me perguntou numa outra plataforma se o leite que eu tenho aplicado nelas não acarreta insetos. E não. Ele é muito diluído. Para 1 litro d'água, 10 ml de leite. Então, ele praticamente não deixa cheiro, não, nada de mal. Só está me ajudando mesmo a prevenir contra os ácaros. E vejam bem, muitas hastes. Apesar de tudo que elas sofreram com o ataque dos ácaros, as florações estão de vento em popa. Embora eu tenha notado que todas as orquídeas estão com a durabilidade das flores bem menores. Esse é um cake de uma orelha de elefante, mas eu estou numa dúvida. Eu estava aguardando ele emitir a terceira raiz. Ele emitiu, mas junto veio uma haste floral. Então eu não sei se eu já retiro, se eu espero florir. Me ajudem, por favor. E vejam bem, muitas hastes. É uma delícia, né? A gente pensar que daqui a pouco eu terei muitas florações. Esse ano as florações estão abundantes. Eu vou compartilhar um vídeo também de atualização das dendróbiums. Eu sei que vocês gostam de ver, então fique atento aí ao canal. Eu posso dizer que quase 100% das minhas orquídeas estão com hastes florais, ainda bem. Essa aí me deixou muito em dúvida também, porque foi uma das mais atacadas pelo ácaro, olha. Mas as outras folhas já estão limpinhas. Quando eu vi a haste floral dela, eu fiquei muito em dúvida se eu deveria cortá-la, porque a orquídea já havia passado por um estresse tão grande. Mas como ela está muito hidratada, eu preferi deixar e vou ficar de olho. Qualquer sinal de sofrimento, eu elimino a haste. Olha, aí são as duas lios tríplice, vão florir ao mesmo tempo. E vai ficar lindo. Doritaenopsis. Essa é uma gigante. Enorme. Olha, a haste bem graúda. Essa orquídea é um encanto. É uma dorita lindíssima. Olha, com duas hastes florais. Muito linda. Essa está em uma telha. Aliás, as orquídeas que estão em telha de cerâmica, quase todas estão com hastes florais. Praticamente todas. Elas amam a cerâmica, né? Olha só que lindas. Aí é um cake que floriu também. A planta mãe foi atacada pelos ácaros. Nossa, muito triste. Mas ainda bem que tem solução. Olha que linda. E as flores estão muito limpinhas. Tomara que elas fiquem assim por um bom tempo, porque aqui nada de chuva. Eu vou deixar no comentário fixado o link dos dois vídeos, tanto da solução que eu tenho aplicado para combater e prevenir o ácaro, e da limpeza também, o modo que eu tenho feito a limpeza. Caso você não tenha assistido, é só acessar. E eu convido a você que ainda não se inscreveu a vir fazer parte do canal, não perder nenhum vídeo. E agradeço muito por ter assistido até aqui. Se gostou, não se esqueça do like, deixe um comentário e um beijo no coração.